Amanhã, às 20h30, tem concerto da Oswell no Teatro Mãe de Deus. O concerto marca a inauguração do teatro. A regência será do maestro Alessandro Sangiorgi e terá participação do pianista Marco Antônio de Almeida. Os interessados podem retirar o convite no Colégio Mãe de Deus nesta sexta-feira, em horário comercial. Os convites são gratuitos. No sábado, tem a oficina de História da Mitologia Afro-Brasileira na Vila Tirolé Cultural. A oficina começa às 9h30 da manhã. Na oficina, histórias, oficina de dança e confecção de roupas estão programadas. A Vila Cultural Triolé fica na rua Etienne Lenoir, 155, na Vila Industrial. A oficina é gratuita. Informações do telefone 3024-3330. No sábado e no domingo tem a exposição Fatias da Memória, do Projeto Olhar Paraná, Ensinar a Ver, de Fernando Rosenbaum. As exposições itinerantes do Projeto Olhar Paraná têm o objetivo de unir cultura e educação a partir do olhar de diversos artistas locais. A exposição será no Sesc Cadeião, na rua Sergipe 52, das 10 da manhã às 6 horas da tarde. A entrada é gratuita. No sábado e no domingo tem a exposição Esporte, a Arte da Superação. 14 telas feitas pelo artista plástico e professor de ginástica artística Gisel Juliano serão expostas. As telas foram produzidas em grafite e charcoal, uma técnica que utiliza carvão na pintura. A exposição será no Centro Cultural do Boulevard Londrina Shopping. O horário de visitação no sábado é das 10 da manhã às 10 horas da noite e no domingo, das 2 horas da tarde às 8 horas da noite. A entrada é gratuita. O espetáculo Qual a Graça de Laurinda será apresentado no sábado e no domingo. O espetáculo ao ar livre conta a história de dois palhaços que disputam o coração de uma palhaça que só existe na imaginação deles. A dupla arma um duelo com armas de água, corrida, luta de boxe e até aula de balé. A história é contada sem falas, apenas com linguagem corporal. No sábado, os palhaços Lambreta e Mereceu se apresentam no distrito de Maravilha, na escadaria da Capela Nossa Senhora de Fátima, às 9 horas da noite. No domingo, a apresentação será no distrito de Paiquerê, às 9 horas da manhã, em frente à Igreja São José. E no Cine Conturuel está em cartaz o filme O Que Eu Mais Desejo. O filme se passa em uma ilha japonesa e conta a história de dois irmãos que são separados depois do divórcio dos pais. Mas a chegada de um trem-bala à ilha pode mudar a vida dos habitantes da região, inclusive dos dois irmãos. As sessões são diárias às 4 horas da tarde e às 8h30 da noite. O valor dos ingressos é de R$ 12 a inteira e R$ 6 a meia entrada. O Cine Conturuel fica na Avenida Tiradentes, número 1241.